Fala aí pessoal, beleza? Meu nome é Luan e hoje eu trago um unboxing e primeiras impressões do Redmi 7, o novo intermediário básico da Xiaomi, que tem tudo para surpreender todo mundo por conta do seu preço de 800 a 900 reais. E nesse vídeo eu vou trazer para você um unboxing mostrando primeiramente todas as funções novas que está vindo nessa versão comparado à sua versão antiga, o Redmi 6. Então antes da gente começar, deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo novo que sai aqui no canal e deixa um comentário aqui embaixo do que você achou da cor desse aparelho que você viu aí na thumb, beleza? Vamos lá para a bancada. Vamos lá então para o nosso primeiro unboxing do Redmi 7. A versão que eu peguei aqui é a vermelha Lunar Red, versão de 3 GB de memória e 32 GB de armazenamento. Esse novo Redmi 7, ele tá com uma tela de 6,26 polegadas HD, Qualcomm Snapdragon 632, 4.000 mAh de bateria, uma câmera principal de 12 megapixels e uma secundária de 2 megapixels e a câmera frontal de 8 megapixels. Eu vou pegar aqui o estilete para a gente abrir essa belezinha. Acabou. Fiquei sem lâmina. Deixa eu achar o outro aqui onde está, só um instantinho. Achei o outro, vamos abrir aqui então. Lembrando que ele já é versão global, tá galera? Então não é a ROM chinesa. Ela vem bem presa essa caixinha, viu? Uma diferença da caixa do Redmi Note 7 é que o degradê daqui de baixo é diferente, tá? Vou deixar aqui atrás. Aqui, vamos tirar primeiramente o aparelho aqui. Aqui na caixinha, né? A gente já tem a capinha, que sempre vem nos aparelhos. E o chip, manualzinho de instrução básico, né? E aquela capinha básica que a Xiaomi sempre tá mandando nos seus aparelhos mais novos. Capinha básica de silicone normal, tá? Nada muito extravagante. Vamos dar uma olhadinha no que tem mais dentro da caixa, depois a gente já vai pro aparelho, que a cor eu vou deixar depois para vocês darem uma olhada, se vocês já não viram na thumb. Carregador e cabo, tá? Não vem nada mais do que isso. Aqui o carregador que a gente tem é um de 5 watts, 2 ampere, tá? Não é nada turbo charge, mas tem um carregamento rápido. E o cabo micro USB, tá? Ele não é tipo C ainda, infelizmente, mas pelo preço do aparelho que está custando em torno de R$700 sem imposto. Aqui no Brasil, se você for procurar nas lojas oficiais, você vai achar por 900 e pouquinhos reais, mais ou menos. É um preço bem atrativo para quem está querendo comprar um celular como esse. Ó a cor, que bonito. Muito bonito, né? A frente dele, eu vou tirar o plástico aqui também. A parte de trás dele, ela é de vidro, mas ela lembra bastante um plástico, viu? É de vidro mesmo, mas ela lembra plástico, tá? É bem bonito, viu? Dá uma olhada aqui. Aqui na parte aqui, a gente tem... Tá de ponta cabeça, né? Tem aí a câmera 1.25, o tamanho do sensor, e f2.2 com PDAF, tá? Vou mostrar bem de perto pra vocês verem. Degradê. Aqui ó, no smartphone a gente tem o Note Gota aqui na parte de cima. Aqui na lateral temos os botões de volume e o botão Power. A lateral dele é feita de plástico, tá? Temos o sensor de infravermelho, graças a Deus. Entrada de P2 na parte de cima e microfone. Na parte de baixo a gente tem microfone, entrada micro USB para o carregamento e uma saída de alto-falante para o som. Vamos iniciar ele aqui. Assim que eu configurar ele, eu já volto para a gente fazer as primeiras impressões. Tá terminando de configurar aqui, galera, mas antes eu tenho que mostrar uma coisa bem legal para vocês, que é a respeito do cartão de memória e o seu slot. Eu vou abrir aqui pra gente dar uma olhada, para vocês terem uma noção de como ele é. Esse smartphone aqui, ele traz slot triplo, então você pode colocar dois cartões de memória, mais o cartão micro SD, então você não precisa sacrificar um ou outro. Ele terminou a configuração aqui, agora a gente vai fazer alguns testes e ver as primeiras impressões. Enquanto eu estava configurando aqui ele, eu reparei uma coisa a respeito da construção dele. Tudo bem que não é um smartphone topo de linha, não é completamente de vidro e alumínio, mas aqui na lateral é coisa de construção e coisa besta, mas eu vou mostrar para vocês. Ó, dá para dar uma olhadinha aí na câmera, ó. As arestas aqui a gente consegue encaixar a unha, tá? Então provavelmente você consiga tirar essa tampa aqui com sucção ou coisa do tipo para fazer manutenção, coisa do tipo também. A construção dele não é tão boa assim. Por conta do preço a gente não pode reclamar tanto. Eu configurei aqui o sensor de digital também. Vamos ver a velocidade dele, que muitas pessoas quando compram um celular um pouco inferior de valor e tudo, esperam um sensor de digital pelo menos ok. Tá com a tela bloqueada. Normal, bem rápido até. Vou aumentar o som para vocês ouvirem. Tá bem rápido. Não desbloqueou. Bem rápido mesmo, ó. Vou deixar de lado aqui pra vocês verem, ó. Coloquei o dedo e ele já desbloqueia.
Desbloqueou. Ele errou uma vez ou duas, mas desbloqueou. Tá ok. Vamos dar uma olhadinha agora nas configurações, mas primeiro, ele tem um alto-falante bem grande aqui em cima, mas se vocês olharem pela luz, deixa eu dar um zoom aqui para vocês verem. Ó, ele tem três furinhos aí. Tá vendo? Ele tem três furos, então o alto-falante não é do tamanho completo, tá? Então ele é só naquele cantinho direito que tá mostrando aí para vocês. A tela, ela tem uma luminosidade muito boa, tá? Ela tá com brilho no máximo? Não tá com brilho no máximo. Agora tá com brilho no máximo, ó. Chega até a estourar um pouco o branco aqui no celular. Vamos dar uma olhadinha agora no sistema se ele já veio bem atualizado. Aqui a gente tem o Android versão 9.0 do Android e a versão estável 10.2 da MIUI. Então ele está o mais atualizado possível no momento, tá? Versão de 3 GB de memória, 32 GB de armazenamento no momento. E temos também uma bateria de 4.000 mAh. Com esse Snapdragon 632, provavelmente a gente consiga 2 dias de uso tranquilamente. Esse processador aqui economiza bastante bateria e tem um bom desempenho para o dia a dia. Ele vem na linha Moto G7 até hoje, então provavelmente seja uma boa jogada da Xiaomi para bater de frente com os smartphones da linha Moto G. Lembrando que os links para comprar ele estão aqui na descrição, beleza? Se você quiser adquirir ele na Amazon diretamente do Brasil. Vamos dar uma olhadinha na câmera agora para a gente ver se ela trouxe bastante diferença ou se tem algumas coisas diferentes. Ó, já vemos aqui que a gente tem a câmera AI, que seria inteligência artificial, coisa que não vem nos modelos mais antigos. Eu vou tirar uma foto aqui, ó, e vou colocar para vocês verem aí, porque dependendo da edição muda um pouco. Tirei uma foto, tá? Eu vou colocar aí para vocês verem e vou comentar junto com vocês, tá? Tá bem iluminado aqui o cenário, então a gente não pode falar que isso daqui é um teste 100%, tá? Mas ficou bem definido ali o quadro, tudo, a foto também. O celular não, o controle ficou bem definido, a caixinha também. É claro que tá bem iluminado, mas a câmera é ok, tá? Eu vou tirar uma selfie agora aqui pra gente ver. Eu tô gravando aqui diretamente com o celular, modo massa corrida tá ativado aqui, vamos desativar ele. Certo. Vamos tirar uma foto aqui. Eu vou colocar aí para vocês, tá? Deixa eu só tirar a foto aqui. Já tirei a foto aqui, ó. Eu vou deixar passando aí na tela para vocês verem. Ela tem uma definição, assim, tá com contraluz, mas tá com bastante ruído, ó. Na parte de cima aqui tá com bastante ruído. Na parte aqui, ó. Ela tem bastante ruído, então, assim, é uma câmera ok. Provavelmente à noite ela deve sofrer mais ainda. Aqui já a gente tá com uma iluminação legal e tá sofrendo. Vamos colocar o modo retrato aqui. Eu vou tirar com o controle aqui para a gente ver e vou mostrar para vocês se o modo retrato está funcionando legal. Tirei. Ó, vou colocar aí na tela para vocês verem. Ficou um pouquinho borrado. Eu acredito que não tem estabilização ótica, tá? Eu vou tirar uma outra para ficar mais legal, porque ficou um pouquinho borrado. Eu estava com uma outra mão minha. Vamos tirar uma outra aqui. Tirei. Deixa eu colocar de volta o controle aqui. Vamos dar uma olhadinha aqui na foto. Tá ok, não tá se perdendo. Deixa eu só confirmar se tem como a gente mudar isso aqui. Ó, infelizmente a gente não tem aquela opção que fica aqui em cima nos tops de linha, Pocophone, etc., de alterar o desfoque de profundidade, infelizmente, tá? Mas é ok a câmera. A traseira é muito boa, pelo que eu tô vendo. Não é ruim. Deixa eu ativar o modo inteligência artificial aqui pra gente tirar uma foto de comparação. Vou tirar uma normal, certo? Agora eu vou tirar uma sem o modo de inteligência artificial. Agora eu vou colocar as duas lado a lado aí para vocês verem, tá? Não teve diferença nenhuma. Provavelmente é porque não tem grama, água, não tem nada aqui, então ele só tirou a foto normal, tá? A diferença seria isso. Vamos agora dar uma olhadinha no modo Pro se ele tem bastante coisa, ó. Ó, modo Pro já deu uma incrementada. Se a gente der uma olhada no Redmi Note 5, que é uma versão um pouco mais antiga, a gente só tem o balanço de branco e o ISO para alterar. Aqui a gente tem o foco da câmera e temos a velocidade do obturador aqui, ó. A gente tem bastante coisa que vai ajudar você a ativar. Tem o tal de pick on e pick off aqui que eu não sei o que que é. Olha que coisa legal. Eu vou ver e vou colocar aí na tela o que que é o pick off, porque eu nunca cheguei a ver essa função aqui em smartphones, mas a gente tem essa função pick off, ó. Pick off. Deixa eu pegar a caixa aqui pra gente ver se ele marca aqui também. Olha, parece que ele marca a linha em volta. Deixa eu tirar uma foto pra ver. A foto não tirou, não ficou marcada, tá? Mas eu vou procurar o que é o pick-off e deixo aí na tela passando para vocês. Agora, vamos dar uma olhadinha na parte de vídeo, tá? Tá chovendo aqui, se tiver um pouquinho de barulho no fundo, peço desculpas, tá? Aqui na parte de vídeo,
A gente vai ter gravações até 1080p, 60 frames por segundo, é ok para o processador que tá. Então a gente não pode pedir tanto também. A exposição automática está por média de quadros, ok. E temos o básico aqui da Xiaomi, não tem nada de diferente, tá? Vamos dar uma olhadinha na gravação frontal enquanto que ele grava. Até 1080p, 30 frames por segundo na câmera frontal. Lembrando, se você quiser ver a configuração da câmera frontal, você precisa entrar na câmera frontal, não é só entrar nas configurações que ele mostra tudo. Então, por exemplo, eu quero ver a foto, a configuração da câmera traseira. Eu venho para a câmera traseira, venho em vídeo, se eu quiser ver do vídeo, e aí eu entro nas configurações aqui em cima. Se eu entrar nas configurações e querer ver coisa de foto, não vai. Por exemplo, agora eu vou vir em foto, vou vir aqui. Ó, a gente tem o Google Lens já ativado, Selfie em grupo, Beautiful. Endireitar várias coisas, tá? Eu tenho um vídeo no canal mostrando como utilizar todas as funções da câmera da Xiaomi. Então dá uma olhadinha, eu vou deixar aqui na descrição para vocês. Mas nas configurações de câmera aqui, ó, a gente tem o padrão da Xiaomi também, não teve alteração, não tem nada. Aqui, ó, tem função aqui, ó, shutter countdown, paro pelo sensor digital, qualidade ok, alta. Temos só 4x3 e 16x9, não temos o 18x9 aqui para tirar fotos, tá? Tem como salvar a foto original também. É o padrão da Xiaomi mesmo, tá, galera? A gente não teve muita diferença, mas a câmera ela tá ok, tá? O sistema da Xiaomi vem bem limpo, não temos nenhuma coisa assim muito estrondosa, não tem nada assim, aplicativos de terceiros, só vem o Facebook instalado, tem alguns outros aqui que você pode baixar, que eles estão trazendo agora na versão global, mas nada que você tenha obrigação de baixar. Se você deletar ele aqui, você já não precisa baixar mais, tá? É só uma sugestão que a Xiaomi traz para você. De questão, o sistema da Xiaomi ele é bem limpo, bem rápido e fluido, tá? Galeria também é bem legal. Agora com a nova versão, eu não sei se esse daqui já tem o um modo noturno, tá? Para você utilizar. Deixa eu confirmar aqui. O modo noturno no smartphone da Xiaomi, ele fica aqui em tela. Ó, ele não tem o modo noturno ainda. Ele já tá com Android Pie, mas não veio com o modo noturno por enquanto. Tem toque duplo para ligar a tela e girar automaticamente. Vamos deixar ativado, que eu vou fazer alguns testes depois e trazer para vocês um review completo. Mas é isso aí. O que mais deixou legal nesse smartphone foi essa cor aqui. Eu nunca tinha visto. Parece uma lata de Coca-Cola, aparentemente, né? Mas se você não gosta da cor, tem outras cores à venda. Tem preto, tem azul. E com a capinha, a gente esconde bem essas cores, tá? Nessa capinha nova aqui, que veio dele, ela tem uma diferençazinha das outras, tá? Ela tem uma tampinha. Deixa eu focar aqui para vocês. Ela tem uma tampinha para o micro S. Para entrada aqui, para não ficar aberta e entrando sujeira, tá? Mas isso daqui com o tempo, isso aqui vai quebrar facilmente, que é plástico, então tem que tomar cuidado. Então a gente encaixa aqui, ó, e deixa aí uma proteção para a gente estar tá usando, ó. Mas já saiu de novo, já não é muito. Aqui as bordas do aparelho com capinha, ó, vou mostrar para vocês aqui. Eu vou entrar numa tela branca, ó. Ela é ok, não é nada assim espetacular, tá? Com capinha o aparelho não aparece tanto o vermelho. Se você quiser utilizar, é legal comprar uma capinha transparente, se você quiser mostrar. Mas é isso daí. Isso aqui é um review rápido, um unboxing bem rápido, que é para você ter umas primeiras impressões. Deixa aqui nos comentários o que que vocês querem ver de teste nesse aparelho, o que que vocês gostariam que eu testasse nele. E eu espero que vocês tenham gostado desse unboxing. Lembrando que ele tem Gorilla Glass 5 na tela, então já é uma proteção a mais. Mas na traseira eu não sei exatamente qual proteção tem, porque não tem especificado em local algum. Então é bom usar a capinha sempre. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo, espero que tenha gostado. Até mais!